Flash na área, mais um vídeo pra vocês. E nós estávamos gravando aqui, fazendo uma zoeira. E aí do nada, um inscrito mandou no Twitter. Eu vou colocar aqui embaixo o tweet dele pra gente poder... pra gente poder mostrar quem foi que me avisou. E é o seguinte, ele falou, cara, entra no Status Royale, tem uma função nova. E aí eu falei pro Gustavo, vamos dar uma olhada aqui, cara. E aí eu coloquei aqui, ó, a minha hashtag, a hashtag da minha conta, né? E a gente vai testar, né? Todo mundo que quiser descobrir a vida de Bruno Clutch no Real, é só entrar aí. Exatamente, só bota isso. Bom, vamos lá. Vou clicar aqui pra gente ver. E aí é o seguinte, aqui a gente já tem todas as informações sobre mim. Tem a minha sequência de baús aqui embaixo. O normal, né? Normal. Tudo. E lá embaixo é a novidade, Gustavo. Olha que da hora isso daí que ele fez, que ele falou pra gente. Ele falou, cara, agora tem uma novidade que eles mostram as ofertas que vão vir pra gente no jogo. E aí ele falou lá, cara, dá uma olhada lá na sua. E a minha, eu acabei de abrir, acabei de gravar com o Gustavo aqui, abrindo a minha oferta do baú lendário. Então, faz sentido e eu quero saber se é realmente verdade, eu vou testar. Segundo o site, daqui 4 dias vai estar disponível na minha loja um baú épico. Isso é bom, né? Que a gente começa a guardar a grana, guardar as gemas... Que é no caso do lendário, que vai vir só daqui 24 dias então de novo. Então você já dá uma informação pra gente, que o ciclo do baú lendário é de 25 em 25 dias. Mas, então. Faz sentido? Não eu faz? Tinha visto que era alguma coisa de... A cada mês vem um, tá ligado? É. Então faz sentido um pouco, né? Porque pode ser no início do mês, no final do mês, então a gente não sabe como é. E tem sempre uma variação de dia, tipo... Não é nunca no mesmo. Então faz sentido. E como eles já acertam bastante nos baús também... eles não erram, né? O negócio é bem tranquilo, dá pra confiar realmente, eu já fiz vídeos, todo mundo já fez, acho que o Gustavo também já fez. Então, dá pra você confiar. Então eu vou testar, daqui 4 dias eu vou voltar aqui fazer um novo vídeo, e aí a gente vai testar pra ver se deu certo o baú épico, e daqui 24 a gente vai comprar um baú, então você já sabe que daqui 24 dias vai ter um vídeo de baú aqui, um retardado gritando lendário normalmente. Na rua. Bom, vai ser muito engraçado, vamos ver como vai ser, mas é uma novidade muito boa, isso daqui agora também, você pode acompanhar também as ofertas. Cara, pelo jeito esse site vai ser atualizado e cada vez mais coisas vai aparecer, então, muito top, né? A próxima coisa que falta é, tipo... Ele mostrar as cartas que tem dentro do seu baú antes de abrir. Isso é bom, isso é bom. Ou guardar também um histórico das cartas que você ganhou em cada baú. Isso também seria legal, né? De repente. E como é criado por um cara, ele pode, depende tudo dele. Ele pode montar alguma coisa com base nos dados, né? Tipo, provavelmente o que ele faz, ele acessa os dados dos servidores de algum jeito, tá? Não sei, também não me interessa como que é, porque quem faz é ele. E aí ele pega a informação das cartas, dos... Sim, tudo que tem lá no jogo. Será e, cara, a possibilidade é gigante. O negócio é louco. O que eu gostei foi isso, cara. Dá pra você agora, além de saber a sequência de baú, dá pra saber quando vai vir uma oferta pra você. Isso já aconteceu comigo, Gustavo, de eu gastar 500 gemas em alguma coisa em torneios, ou fazer um torneio, ou fazer desafio e ficar sem. E na sequência vem o baú lendário, eu ter que comprar ou não ter dinheiro. Aí, pelo menos com isso, você vai guardar a sua... Você vai falar, ó, daqui tantos dias eu vou ganhar... Então eu vou dar uma segurada agora, porque eu não vou ter grana pra comprar de novo. Tem uma função diferente que no seu acabou não aparecendo, mas é em relação ao quando vai aparecer a próxima oferta de arena que você passa. Porque, por exemplo, isso é bacana, quando você não compra, elas ficam reaparecendo até você comprar. Isso é bacana. Até você comprar, até você ter dinheirinho. Pode ser que não apareceu aqui, porque eu já tô na lendária, então... E você comprou pra fazer vídeo também, né? Eu não. Quer testar? Vamos testar. Bota minha tag. Vamos testar. Você tem a tag aí? Vamos pôr. Galera, voltamos e agora na conta do Gustavo, olha aqui, ó. Gustavo, e olha que diferença, é o que ele falou, né? Olha lá, é o que você falou, né? Fala aí, ó. Tem uma arena pack ali, que mostra que em 4 dias vai aparecer aquela oferta de 80 reais que você tem que dar um rim pra comprar. E também tem uma curiosidade meu. Olha que legal. O ciclo do baú épico e do baú lendário bateu, né? No mesmo dia. Cara, vai vir no mesmo dia, dois baús da hora, mano. E eu sei que vocês vão querer ver, né? Já tem um vídeo daqui 11 dias, daqui pronto. Daqui 11 dias, compareça. Não, daqui 4 você já tem um, se você quiser gastar os 80 e tantos reais. E vender um rim também, né? Mas tudo bem. Mas é isso daí, galera. Então agora você pode acompanhar tudo. Desde os baús até aqueles pacotes de arena quando você sobe ou desce e não pegou ainda. Isso, exatamente. Então é muito top, eu gostei, eu curti bastante. Eu também, da hora, bem né, útil, meu? Bem útil pra... Bacana. E eu... Acho que eu nunca mais vou ganhar um baú lendário, né? Daqui 723 baús, talvez. Tá longe. Talvez daqui um ano. Então é isso, galera. Só uma dica aí pra vocês, muito rápido. Eu sei que vocês curtem. Então tá aí pra vocês mais uma funcionalidade desse site muito top. O site vai estar aqui embaixo na descrição, assim como o canal do Gustavo também. Sim. Passa lá também pra ver. Tem bastante vídeo da hora lá, beleza? É nóis, pessoal. É nóis. Um abraço. Lá. Falou. Falou. E hoje nós que tá pra revida. Cicatrizando as feridas. Agora é pista.
presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista e atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, pique vida me